Tenha qualidade de vida em Balneário Pissarras. Apresentamos a você este incrível apartamento com vista permanente para o mar e 129 metros quadrados. Com uma área interna moderna e espaços amplos, incluindo uma sacada integrada com churrasqueira e reiki, além de salas de estar e jantar, lavabo, cozinha e área de serviço. Desfrute de 3 suítes grandes, sendo 2 com vista lateral para o mar. Piso porcelanato nas áreas sociais e laminado nas áreas íntimas. Além de todo o conforto do apartamento, você pode aproveitar o lazer completo que o condomínio oferece. Piscinas, salões de festa, pet place, quadra poliesportiva, cinema, bar, playground, sala de jogos e muito mais. Tudo isso com uma vista maravilhosa para o mar. Fale conosco e visite seu novo lar.